noite com muita alegria e a presença de jovens e representantes da comunidade judaica marcou o show em comemoração aos 10 anos do projeto Gesher, idealizado pelo Rabino Avraham Sheren. O evento reuniu jovens que participam do projeto e foi realizado no Teatro Fashion Mall. O show reuniu 3 cantores de peso. A atração principal da noite foi o cantor Ohad Moskovitz, que levantou a plateia. O Clube Israelita Brasileiro, CIB, comemorou no dia 17 de novembro 91 anos de fundação com uma festa na sede do clube em Copacabana. Na ocasião, diversos representantes da comunidade judaica carioca e pessoas ligadas ao clube estiveram presentes no jantar.